Vamos pela rodovia Ayrton Senna, sentido a rodovia Governador Carvalho Pinto, né? Vamos passar o túnel aqui. Sentido Rio de Janeiro. Agora é 8 horas 16 minutos, dia 2 de abril de 2023. Um pouco à frente aí eu vou acessar a rodovia Oswaldo Cruz, sentido Ubatuba. Primeiro a gente passa no trevo, né, de São Luís do Paraitinga, em direção a Ubatuba. Temperatura no momento 21 graus. São José dos Campos, Taubaté, Rio de Janeiro, siga em frente. O trânsito tá tranquilo, não tá sobrecarregado. Limite de velocidade aqui é 120. A rodovia Ayrton Senna, automaticamente um pouco à frente, ela vira Carvalho Pinto, né? Aí depois à frente você pode pegar a Dutra, você pode ir para Campo do Jordão. Taubaté, Pindamonhangaba, tá tudo por aí para frente aí. Rodovia Governador Carvalho Pinto. Velocidade 120, caminhões 90. Alguns trechos tá tendo algumas obras, né? Mas hoje está parado. Estamos pelo quilômetro 86. Peguei a Castelo, rodovia Presidente Castelo Branco, entrei na Marginal Tietê, entrei na Ayrton Senna, Governador Carvalho Pinto, e um pouco à frente eu vou pegar a rodovia Oswaldo Cruz em direção a Ubatuba. Vamos seguindo aí, vamos seguindo viagem. Com fé em Deus vai correr tudo bem. Abraço, a gente volta mais à frente aí. Limite de municípios: São José dos Campos, Jacareí. Voltaremos à frente aí, galera. Fica com Deus, boa semana. Compartilhe o vídeo, dá seu like, faça seu comentário se tiver alguma dúvida, e a gente vai responder aí na medida do possível. Deixa só passar aqui esse pedágio, e aí a gente encerra esse pequeno vídeo aí.
pedágio aqui à frente. Cobrança automática, mantenha-se à direita. Qual que é o valor do pedágio aí, Chagas? R$4,40. Manter aqui à direita. E a gente passa aqui no pedágio. Eu tô gravando alguns trechos. Depois a gente, quando tiver um tempinho, vai postar aí pra vocês. Mais um pedágio. Voltaremos logo à frente aí, galera. Fica com Deus, boa semana.